Eclipse Mortal. Quer uma dessas rosquinhas gordurosas, cara? Eu já sou seu parceiro há sei lá quantos anos e você esquece que sou diabético? Isso mesmo, você é meu parceiro, cara. O que está rolando com a Ellen? Aquela menina com cabelo esquisito. Ela está bem. Me conta a história toda, cara. Me deixa por dentro. A gente vai casar. Mentira. Não. Você está me tirando? Não. No final de semana eu perguntei se ela queria e ela respondeu que sim. Sexo diariamente. Sério? É. Parabéns, cara. Obrigado, Max. Ei, Max. Eu estou caindo fora. A Ellen guardou uma grana para a gente se virar por um tempo. Me cansei deste inferno. Eu não aguento mais. Vou arranjar um trabalho de gente. Que foi? Vou sentir sua falta. Não vou sentir tanta falta assim, mas mesmo assim é você que está caindo fora, não eu. A Ellen e eu escrevemos. A Ellen e eu escrevemos uma promessa. Quer ouvir? Ah, cara, essa porcaria rima. Não, não, olha. Não tô acreditando. É por te nisso. Querer bem que eu quero estar com você. Só isso? É. Só queremos, isso? Queremos fazer uma cerimônia curta para ir logo para o que interessa. Você está louco, cara. Unidade 17, copia. Unidade 17, prossiga. Código 3, núcleo de zero. Temos uma situação de reféns com um sujeito armado e perigoso. Número 6717. Ei, Max, é o seguinte. Nós temos unidades fazendo bloqueio. Ei, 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 Jimmy. Entre lá. Tá a fim de dançar? Não brinca, cara. Vamos esperar a sua arte. Vamos entrar, cara. Ah, droga. Eu pego a porta! Tá trancada! Temos que pegar o cara. Tem que ter outro jeito, cara. Saída de incêndio. Vamos, Jim, vamos. Oh, merda. Estou ficando velho pra isso. Já tive uma ideia. O quê? Isso aí. Pra onde vamos? Me ajuda aqui.
gente consegue entrar por aqui. Ah, não, cara. Eu tenho claustrofobia. Vamos esperar os reforços. Max, por favor. Eu vou entrar, cara. Ah, eu vou pelo outro lado. Ótimo, era tudo o que eu queria. Que droga. Quero 1 milhão, cara! Pro chão, seu imbecil! De cada! É, de cada. Vai pro chão, já falei! E um avião! É, eu quero uma droga de um Learjet pra decolar daqui na rua! Tanque cheio! Ei, verifique cara, por favor, me escute! Nós não podemos te dar tudo isso! Mas, vamos tentar resolver isso de alguma maneira! Thank you.
Não é justo, Max. Nunca é. Vou pra casa ver a Ana. Te ligo mais tarde. E você? E se ele acordar? Ele mudou desde que casamos. Bem, as pessoas, elas mudam, tudo muda. As estações mudam de fato. Mudanças são a única constante, não é isso, doutora? Você sabia disso? Tudo muda. Sabia? Ele sempre fica com raiva. Do que você tem raiva, Max? Do que o Max tem raiva? Bem, os caras do mal. Caras do mal, Max? Tenta conversar. Não dá pra você parar de agir como um tira? Mas é o que eu sou, gata. Sou um tira, né? Não dá pra largar quem eu sou simplesmente de uma hora pra outra na lavanderia. Dá pra arranjar outro emprego. Ah, é, por exemplo. Eu não sei, algum trabalho, um trabalho que eu não precise ouvir essas coisas. Ah, você não quer me ouvir? Ninguém quer me ouvir por aqui, então por que eu estou aqui? Tem motivo pra isso. Então fala, Max. Motivos para não estar feliz. Bem, que tal pra começar? O meu amigo e parceiro está morrendo. Assim está bom ou você quer ouvir mais alguma coisa? Todos perdemos pessoas. É, mas eu acho que os tiras perdem. Praticamente todo mundo. Eu amo você, Max. Mas eu não me alistei para nenhuma guerra. É só nosso terceiro ano juntos. E está ficando cada vez pior. Eu sei. Eu acho que as coisas que eu vejo nas ruas, às vezes, elas me deixam. Eu não quero largar isso. Meu amor, sou eu. Não é sua culpa. Olá, oficial. E aí, Max? Você estava entubado, cara. Que diabos faz aqui? Pois é, me deram vários remédios. Tomei injeção até na axila, sabe? O quê? Tomei um tiro e acordei no hospital. Eu não sei o que eles fizeram. Seja lá o que for, funcionou. Droga, mas é muito estranho, cara. Olha só. Você está bem mesmo? É, ainda estou com alguns curativos, mas logo, logo tiro eles. O que acha de irmos pegar uns bandidos, hein? O que acha? O que foi? Não tem açúcar. Escuta aqui, essa rosquinha está sem açúcar. É isso mesmo. É uma rosquinha diet. Eu pedi rosquinha de verdade e você me dá essa porcaria diet? Eu te dou outro, cara. Eu não quero nada diet.
Eu quero outra rosquinha. Chega de brigar pela rosquinha, cara, tá bom? Jimmy. Jimmy. Pra onde? Vamos embora. Deixa eu pegar outra rosquinha. Vai indo, eu já te alcanço. Pode pegar uma. Abre dessas. Aí. Eu quero uma rosquinha, não quero essa porcaria daí que você me deu. Você não vai pagar essa rosquinha. Vamos logo, velho. Me dá a rosquinha. Vamos logo com isso. Ei, cara, você está me roubando. Qual é o seu problema? Sua notável coragem no sequestro à mão armada no Clube Zero. Parabéns, oficial Dyer. Mais uma medalha na sua carreira brilhante. Senhoras e senhores, estes são os oficiais que receberam a medalha de honra em 1993. Espera aí! Cadê aquele teu parceiro? Você tem mais medalhas do que eu tenho botões. Divirta-se com essa aqui. Olá, olá.
Ana! Oi, aqui é o detetive Adam Garrow, ligando para o oficial Max Dyer. Quando puder, por favor, venha ao meu escritório. Precisamos conversar. Oi. Estou em Houston, na casa da minha mãe. Eu não quero que se preocupe. Eu só preciso de um tempo para pensar nas coisas, Max. Me desculpa. Falo com você em uma ou duas semanas, tá bom? Te amo. Tchau. Entre. Adam Garrow. Max Dyer. Obrigado por vir. Por favor. Você tem tido momentos difíceis, não é mesmo? Sim, um pouco. Confuso. Toda essa história com Jim. É. Uhum. Sua relação também não anda bem. Ela está muito infeliz. E como você saberia disso? Eu sou o detetive encarregado do Conselho de Crises de Oficiais. Já faz algum tempo. Achei que você gostaria de conhecer alguns tiras com problemas semelhantes. Já teve mais de um tira que viu seu parceiro na UTI e no dia seguinte apareceu como um X-Men biônico? Eu quero dizer que mais de um tira teve problemas ao lidar com o estresse do trabalho. Alguém como você. Como assim, alguém como eu? Max... Você é um dos melhores oficiais da polícia, sem dúvida. Você é esperto e tem nervos. É uma combinação que não queremos perder. Sabemos que você tem problemas, Max. Só não queremos que você desista. Então por que o departamento está tão interessado na minha vida pessoal? É o nosso dever saber. E cuidar. Às vezes é bom saber que não se está sozinho. Tá bom, cara. Qual é o negócio? Um grupo de tiras se reúne duas vezes por semana. Eu participo como um mentor. Sabia, a Ana e eu já tentamos isso. Funcionou? Então você e seus tiras se reúnem e falam de seus problemas e os estresses, certo? Que diferença faz isso quando eu faço a mesma coisa batendo papo com os colegas? Max, o que você tem a perder? Vai ter uma reunião na quinta, com alguns tiras escolhidos. Espero que você venha. Bom, então é o seguinte. Deixa eu pensar a respeito. Estarei aqui. O dito ladrão assaltou o banco, enfiou a grana nas calças e fugiu. Quando você pula de 15 metros pra pegar um cara, é mais ou menos assim. Pá! Pior pancada que eu já levei no traseiro, cara. Caramba, isso deve ter doído, cara.
Odeio quando isso acontece. Tem um monte desses idiotas por aí. Pegamos um desses maldito outro dia. O hip-hop tocando num porta-malas gigante. Ele tinha 14 anos. Cara, quando eu tinha 14 anos, eu assistia a Turma do Chaves e esse tipo de coisa. O moleque parecia o Neto Stratton aqui. Vai se danar, cara. Ei, Max. Como é que está o Jim? Cara, ele estava pronto para vazar, ia se casar e tudo. E foi parar no hospital e voltou agindo como um maluco viciado em crack. Acontece, cara. É como nascer de novo. Não, ele tá muito estranho. É como se ele tivesse voltado, mas com muito mais vontade, muito mais. Igual o Ramon, cara. É, bicho. É a mesma história. Foi baleado mês passado. Não, cara. Ouvi dizer que não foi tão sério. Foi sério, sim. Ele voltou do uniforme depois de 4 dias. Isso pode acontecer, cara. E aí? Como vai, Lázaro? Não vou me casar com Ellen, Max. Que é isso, cara? Que história é essa? Vocês brigaram? Deixa o seu parceiro aqui resolver isso com uma cerveja. Vamos lá, relaxa. Quero te agradecer por ser um bom parceiro. O melhor tira que já conheci. Qual é, Jimmy? Pode contar pra gente. Eu tô fora, cara. Vai se aposentar? É, eu vou me aposentar. Você está muito confuso, cara. Vem jogar sinuca, vai. Você está muito confuso. Eu vou te detonar aqui na sinuca. Arruma as bolas aí, cara. Vamos jogar uma partida. Para esse jogo aí, nós vamos começar outro. Vamos lá. Eu vou casar uma grana. Obrigada por vir, Max. Qualquer coisa que você quiser. Eu sei que o Jim gostaria que você ficasse. Eu não entro aqui desde... Que bom que você veio. Este lugar não está nada mal para um salário de detetive. Fiz alguns investimentos. O dinheiro cresce. Estou economizando algum tempo. Sinto pelo Jim. Talvez não conheça todos aqui. Não são todos da sua divisão. Pessoal! Max Dyre. Oi, Max. Bem-vindo à causa. Eu sou Casey Spencer. Ei, ei, eu conheço você. Você é Ramon Pérez. Ei, Max, como vai? Que passa? Está bem? Doug Crane, prazer em conhecer. Este cara pode mudar sua vida. Ele é demais. Vocês têm algo em comum. Cada um tem uma carreira excepcional. São guerreiros. Isso é o que vocês queriam ser quando entraram para a polícia. Mas é mais profundo ainda.
Vocês também queriam acabar com todo o mal que há do lado de fora. Todos nós sofremos cumprindo nosso dever, Max. Você não está sozinho. Minha irmã, minha irmanita. Lugar errado na hora errada. Dirigindo uma troca de tiros. Eu já tomei um tiro. E não foi nada divertido, tá sabendo? Olhem essa porcaria. É a linda Los Angeles. Eu tentei impedir um cafetão de espancar uma prostituta. A cadela enfiou uma faca nas minhas costas. Eu era DJ e aí conheci o Adam. E agora eu tenho minha vida de volta. Doug perdeu algo também. Não vamos falar sobre isso, está bem? Dinheiro. Casas. Apostas. Meu parceiro se matou com um tiro na cabeça. Tem sido uma boa semana. Sua mulher te largou. É, também. Então, posso entrar no clube ou vou ter que transar com um cadáver? Lá no fundo, todos vocês se culpam, não é? A sociedade quer as ruas limpas, noites quietas e com regras. Os criminosos são imunes? Nem a pau. Então o que fazemos? Um abaixo-assinado? Dizem que somos da lei. Então, se somos da lei, sejamos a droga da lei. Oh. Do que vocês estão falando? Sobre crimes morais versus técnico. Max, você acha certo que animais mandem nas ruas? É certo deixar um assassino fugir porque você não leu seus direitos? De jeito nenhum, cara! Vamos tirá-los da rua! Vamos limpar essa escória! Adam, espere aí. Estamos falando de um filme de Charles Bronson ou alguma besteira assim? Chamamos de justiça. Adam, preciso falar. Depois. Agora. Casey, cuide bem do Max. Claro. Claro. Max? Você não quer sair hoje? Por quê? É que a minha mãe está doente, lá em San Diego. Meu voo sai em uma hora. Mentira. Eu não gosto disso, Adam. Eu fico meio trêmulo. Eu tenho pesadelos. Eu quero saber como será daqui a 5 anos. Sabe aquele Tira, parceiro do Max? Eu fui até o hospital. Ele ia morrer do mesmo jeito, não é? Então eu dei uma dose nele. Era só pra ver o que ia acontecer. Eu não quero acabar assim, cara. Isso nunca vai acontecer. Ele estava entupido de remédio. Demerol, morfina, codeína. O uso das drogas acabou com ele. Esta operação vai acabar em 1 semana. Você é jovem. Você aguenta? Não nos abandone agora, Doug. Precisamos de você. Ei. Eu detesto ser ignorado. Achei que seríamos policiais falando de seus problemas. Além do casal romântico lá fora, ninguém está falando. Bem, nós falamos às vezes. Mas... às vezes fazemos mais do que falar. Como o quê?
Mais uma festa de vendas de arma do Tigre. É, balas e butthead. Vista de camarote, cara. É, e já que estamos nos divertindo, vamos pegar leve com ele. Posso fazer uma pergunta? Que diabos vocês estão fazendo? Protegendo e servindo. Ei, cara, eu vou proteger a mim mesma saindo daqui. Eu não quero ser parte desse Halloween. Só assista. Depois decida. É melhor se cuidar, Pérez. Amanhã você pega uma gata. Cuidado para não tomar um tiro. Ei, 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 ei. Que porcaria é essa? Vacinação. Época de gripe. Não, não é legal, né? É vitamina B12. Que droga é essa, cara? Nem perto disso. Podemos ir? É melhor que seja bom. É bom, sim. Odeio o calor. Nós temos um problema. O quê? Eu vi o Garrow e seu time de super tiras mataram pelo menos 50 pessoas. Soa como loucura, mas eles estavam usando uma droga e... bombou tanto eles que pareciam monstros. É mesmo? É. Então deveríamos matá-los com estacas no coração. O que acha disso? Eu falo sério, cara. Eu vi o que eu vi. Eu acho que vou escrever um relatório. O detetive Garrow fez um requerimento para pô-lo numa missão especial. Sob a supervisão dele. É honra e tanto. Um crescimento de carreira. Eu teria muito cuidado com o que fala sobre ele. E se eu fosse você, também não escreveria relatórios sobre monstros. Sendo suas intenções em contrair o matrimônio, sendo a intenção de vocês em contrair o matrimônio, tomem-se de la mano direita, unam suas mãos direita e declarem seus consentimentos perante Deus e a Igreja. Declare seu consentimento ante Deus e sua Igreja. Você aceita Ramon Pérez? Aceita como sua legítima esposa Estrela Maldonado? Agora e para sempre, a partir de hoje, desde este dia em adelante, na alegria ou na tristeza, em tempos buenos, em tempos malos, em tempos de riqueza, em tempos de pobreza, na saúde ou na doença, em saúde e em enfermedade, hasta que a morte os separe, até que a morte os separe. Não, eu...
Eu não posso. Não puedo. Perdona-me. Me deixe em paz! Eu não quero me casar, ok? Não é mais a minha vida! Max, ele fez a coisa certa. Mesmo. Não se preocupe. São lindos, não são? Uhum. Animais lindos trancados numa jaula. Vai responder minhas perguntas? Mulheres como você me deixa curioso. Max ficou curioso, fez uma investigação, procurou os arquivos e adivinha o que achou? Nada no computador. Nada sobre a época em que conheceu Garrow. Pode me explicar por quê? Justiça. Só isso. Justiça. Tenho o pressentimento que tem muito mais do que isso acontecendo. E muito mais que isso com você. Eu morava em Chatsworth. Houve uma invasão na casa. Eles mataram meu marido, Frank. Levaram $200 e algumas joias. Bela troca, não é? Sabe, eu odiava ser uma mulher. Pequena e frágil. Eu era tira. Mas eu não podia fazer nada. 6 meses atrás, eu conheci o Adam. Ele me fez parte da Matilha. Da Matilha? É. Você pode fazer parte também, se quiser. Eu gosto de você, Max. Vem com a gente. Vem comigo. Você tem um passe? É o seguinte, mestre Bob. Você pegou o corpo do Jim, certo? Eu preciso... Preciso dar uma olhada. Entra na fila, cara. Cara, olha pra mim. Preciso ver o corpo dele. Relaxa. Você nunca provou chá de ervas, cara? Vai logo. Me mostra o corpo, cara. Vamos lá. Caramba, quantos mortos. Tire a bala dele. Mexer com as evidências? Isso é confusão. Foi um suicídio. Todo mundo viu. Ele atirou na própria cabeça. Tire a bala. Está bem. Mas eu não sei qual é a tua, cara. Garrow disse pra eu não deixar ninguém vir aqui tocar o corpo. Até que ele mesmo o visse, tá ligado? Moeda de prata. Era um amuleto dele. Salvou a vida dele uma vez. Não estava no bolso dele quando procurei. Não estou entendendo, cara. Guarda ele. Rápido.
Onde está Garrow? Ele não está aqui. O que o Garrow fez com Jim Casey? Max, Adam, iria te contar mais cedo ou mais tarde? Contar o que mais cedo ou mais tarde? Bem, Adam não é só um detetive. Ele também é cientista, um bioquímico. E aquele negócio que você viu a gente injetar é um soro que ele criou. Quando a gente toma aquilo, Max, nós podemos fazer praticamente tudo. Somos mais rápidos, mais fortes, melhores. O que você quer dizer? Aqueles idiotas nas ruas. Eles estão drogados todo o tempo. Não dá pra gente competir com isso. Só se tivéssemos algo mais. Você viu quando o Ramon tomou um tiro e sobreviveu? Os ferimentos se curam imediatamente. Não, você não está entendendo. Essa coisa é potente. A primeira é grátis. Não, eu não coloco essa porcaria no meu corpo. Puxa, Max, não estamos falando de cocaína. Você toma uma injeção para gripe? Vitaminas? É isso aqui. Uma super vitamina. Olha. A resposta é não. Sim. Você precisa. Não preciso, só preciso de duas coisas. Envelhecer e morrer. Seria bom se a gente ficasse assim todas as noites. A gente deve ter quebrado uns 30 códigos de conduta. Eu tenho um magnetismo animal. Seja parte da matilha, Max. Olha, se você não gostar, você volta em missões regulares. Pode virar um cientista cristão se você quiser, mas pelo menos tente. Sabe uma coisa? Acho que vou simplesmente dizer não. Por favor, Max, só uma vez, por favor. Não me importa o que você peça. A resposta é não. Não. Eu tenho que ir. Desculpa.
você está liberando o que você não precisa. Agora você entende? Ah, droga! Vamos dar um passeio. É assim que funciona. A primeira vez que você toma, ela te muda. Não brinca. Você nunca volta a ser como antes. Ela te transforma. É uma cura milagrosa. Cura os doentes. É. E levanta os mortos. Se você tomar mais, fica ainda melhor. Geralmente tomamos uma dose antes de sair. Ajuda muito a ganhar amigos e pessoas influentes. Especialmente quando o inimigo descobrir. Você se preocupa demais. E lembre-se, quando a adrenalina sobe, você muda. Parece um parque de diversão. Na verdade, é bem legal, acho. Dá um tremendo medo nos bandidos. Estamos no território dele, não é? Vamos lá. A ideia foi dela. Quer deixar as chaves comigo? Você precisa voltar para casa, garoto. Que diabos vamos fazer agora? Ainda bem que nós fizemos aquele curso dinâmico antes. Certo. Divertido, né? Então tá, Strike 3. Ele mexeu com os meus negócios pela última vez. Meus homens da polícia me disseram que o nome dele é Garrow. Ele tem um time especial. Time especial? Eles eram malditos animais. Sabe, achei que se eu deixasse ele em paz, ele teria sumido. Como uma gripe. É, senhor, mas se esse cara resolver atacar a convenção nas docas a semana que vem... Cuide disso. Desculpa, o que foi? Cuide disso. Cuidar disso. Cuidar disso. Como se eu pudesse cuidar disso. Eu disse, cuide dessa droga. Oh, maravilha. Sem problemas. Ei, chefe, não se preocupe. Silvano vai cuidar disso. Está tudo sob controle.
Eu só escuto promessas sobre ruas seguras, Garrow. Mas não vejo resultados. A não ser pelo ataque na festa na praia da outra noite. Mudança leva tempo. Estou vendo pessoas nervosas na prefeitura por causa de mais uma venda de armas do TIG que vai ter nas docas em alguns dias. Eles querem resultados. Eu obtenho resultados. Do meu jeito. Você sabia desde o início. Pergunte à polícia de Dallas, Miami, Detroit. Pergunte a eles se suas cidades não ficaram mais seguras. Não me importo por eles. Me importo com Los Angeles. É bom ver que se importa, chefe. Você é um verdadeiro maluco, detetive. Isso é uma tentativa desesperada de carência? Você disse para que eu fizesse o que fosse preciso. Olha, desculpe que eu atirei nele. Eu não sei de que outra forma eu o convenceria. Não importa que tenha atirado nele. Mas eu não te disse para transar com ele. Você não me ouviu? Sim. Então deve ter esquecido. Porque você só deveria transar comigo. Sou seu dono. Se lembra? Gosta dele? Sim.
aniversário, Max. Chegamos 30. Pois é, amigo. Ouvi dizer que vocês estão fazendo um trabalho bem feito. Então, acho que está na hora de pegar a sua medalha de prata de volta. Como foi em Houston? Cheio de cowboys usando chapéu. Flamin me ligou e pediu pra eu vir aqui. Senti saudades. Querido, você está horrível. O que há com você? Olha pro seu rosto. Eu estou bem. Não, você não está bem. Me diga estou o que bem. Aconteceu. Sou eu, Max. Me conta. Meu lindo, eu te amo. Eu prometo que sairemos juntos disso. Max, o que está fazendo? Para! Max, sabe aquele exame que eu tinha que fazer no teu parceiro morto? Pois é, eu examinei o sangue dele, cara. Os números foram altos. Ele tinha substâncias acima do gráfico. Eu tô tentando dizer que havia algo no sangue dele. E aí, cara, como é que vai? Poxa, como é que você tá? Se anima aí, rapaz. Hoje é o seu aniversário. Ei, o que foi? Ei, olha lá. Seus novos parceiros. Parabéns, Maxi. É tudo o que você precisa, amigo. Um belo presente. Vamos lá. Abra. Não seja tímido. Cuidado, cara. Vai quebrar o presente. O que está fazendo? É o seu dia. Precisamos ir, Max. Eu tenho uma solução perfeita para você. Bela festa, hein? Eu não deveria ter vindo. Toma. Um negócio que te faz sentir tão bem assim, cara, não pode ser bom. Não me faz mal. E eu estou tomando há muito tempo. Ah, é? Quanto tempo? Tempo suficiente. Desde a França. França? Fui criado lá. Quando eu era criança, Max, era seguro andar nas ruas. Podia sair de casa e não se sentir uma presa. Deu certo. Sim, caixão lacrado.
droga! Peguem as armas! Sua vez, Polícia de Los Angeles. Precisamos de um carro novo. O chefe quer ver você agora. Escuta, Max. Tem um cara trancado lá embaixo e ele está reclamando do Garrow. É para você dar uma olhada. Tá bom, você sabe o que faz. Ele está meio esquisito, Max. Quer que eu fique aqui? Pode deixar. Eu sou do Garrow. Quem é você? Do time dele. Eu não quero subordinados. Quero ele. Você está tomando. Sai enquanto há tempo, cara. Quem diabos é você? Detetive Tom Davis. Polícia de Miami. Ele fez isso com você, cara. Com a gente. É um maldito monstro. O quê? 2 anos atrás. Que bom, espera. Né? Ei, ei, uma aí. Ei, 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 o que ele fez com você? O que ele fez com você? Fiz o serviço pra ele. Limpei a cidade. E o resto da sua matilha? Mortos. O único sobrevivente, ele matou. Eu fugi. Você o seguiu pra pegar mais soro? Droga nenhuma. Vim matá-lo. Mataram o maldito! Você acha que eu não consigo? Eu tomei muitas vezes. Não tenho mais volta. Essa coisa entra no seu sangue. E te deixa imprestável.
Maldito! Temos trabalho a fazer. Estou cansado, cara. Vou dar um tempo. Nossa! Que droga é essa? Ninguém entra com armas aqui. Ele atacou o detetive Dyer. Eu tive que atirar. É, foi isso mesmo. Maxi! O que aconteceu? Homem peludo ataca. Ciência de Yali Jin surpreso com Garrow. Gangsters esquartejados por um assaltante misterioso. Explosão prematura. Índice de criminalidade caiu depois da chacina do cartel. Noite de céu claro revela um belo eclipse lunar. Eclipse total da lua hoje. Este é meu cérebro. E este é você no meu cérebro. Alguma pergunta? Ah!
colocou todos nós no seu próprio corpo, cara. Não, em cima dele. Você é um maldito lobisomem. Eu era. Não há palavras para o que eu sou hoje. Minha família foi caçada como animais. Caçados. Eu odiava estar sempre à mercê do ciclo lunar. Tão primitivo. Patético. Fui em busca do controle. Eu as testei. As drogas. E as refinei. Elas são minhas. Para o meu controle. Para dar. Não. Não. Você só deveria mudar na lua cheia. Lua cheia? Você é um romântico, Max. Eu também fui. No começo. Quando vim para a América, este era o maior país da Terra. E eu queria retribuir com algo. Então me tornei um tira. Unir uma equipe especial para limpar as cidades. E funcionou. Não, cara. Ele está dominando vocês. Com essa conversa nazista de super tiras. Mas isso é pura insanidade dele. Vamos, injete! Vamos, injete! Espera. Toma. Espera. Max, não! Seu doente maldito! Esta noite, vamos tomar as ruas. Tomar ruas, hein? Eu pesquisei você, Garrow. Eclipse total todas as vezes, não é? Todas as cidades. Detroit, Dallas, Miami. Menos um detalhe. Aposto que não contou pro resto do time, hein? Todas as vezes, ninguém saiu vivo, cara. Todos os outros morreram. Menos você. Você é esperto, Max. Por que acha que escolhi você? O processo não termina comigo. Preciso de alguém que dê continuidade depois que eu me for. É um trabalho animal. Tem certeza que não quer um pouco? Ou vou executar mais alguém esta noite? Oxe, não, filho da mãe. Casey! Precisamos de um lugar seguro. Vamos pra praia. Ele não vai sentir o nosso cheiro. Vamos. Não faz tanto tempo que tomamos o último soro. Nós vamos nos curar. Casey, o que está errado? Eu não estou tomando. Eu estou seca. E essa queda me machucou de verdade. Você tem um pouco aí. Toma logo. Ou não, vai morrer. Toma você. Se recupere para destruir o Girl. Onde vamos? São Pedro. Para a reunião dos sócios. Pensei que fôssemos matar o Tim. Nós vamos. Ele é apenas um sintoma. Esta noite vamos tomar tudo. Acabou, Garrow. Chega de você e suas táticas de comando. Você e seu time estão fora das missões. Que diabo aconteceu? Ah!
Falamos sobre isso depois. Ei, escuta, onde está o Garrow? Ele está no teto. É um tipo de operação secreta nas docas. Você está bem? Favor? Que tipo de favor? Nitrato de prata, sabe? Em estado líquido. Ok. E mais algumas. Certo. É, morfina, demerol, qualquer uma. Se eu conseguir... Faça uma dose forte. Está bem. Diga esse animal pra me soltar. Solte esse filho da mãe. Pode pegar. Seu maldito. Uma bala de prata. Que esperto. Vá em frente. Ganhe o seu dia. Você o matou? Você não recebeu meu recado? Um eclipse total me protege de tudo. Inclusive prata. Agora, você quer ver algo assustador? Thank you.
Ei, Max. Max. Não deixe isso acabar em vão. Meu amigo, deite-se no sangue. Tome o meu poder. Proteja os inocentes. Denver, 3 anos depois. Ei, moça bonita, sabe de uma coisa? Oi, o quê? Esse ar puro faz mal à minha saúde. Mas estou começando a gostar daqui. Que ótimo. Até que a gente tenha que se mudar de novo. Ei, peguei mais um bandido hoje. Você é um tira tão bom. Ai! Está ocupada?